Rock elogia Simu Liu por Shang-Chi, mas desafia ele e outros heróis da Marvel a vencer o Adão Negro. O Dwayne Johnson tá pra brincadeira não, pai! Larson. O astro do filme Adão Negro, Dwayne Johnson, o The Rock, tá empolgadíssimo com a estreia desse filme, onde ele é o protagonista, o vilão, o anti-herói, o Adão Negro, cara. E ele faz tudo, mas tudo mesmo, pra promover o seu filme. E ele resolveu ir no Instagram parabenizar aí o Simu Liu e aproveitou e deu aí uma provocada no ator, que é a estrela do Shang-Chi, do UCM. Se liga aí nas palavras aí do The Rock. Muito feliz pelo sucesso de Simu Liu. E é muito bom você ter quebrado fronteiras na nossa indústria. Baita maneira de elevar o nível com Shang-Chi, meu amigo. Mas você precisa de muito mais que 10 anéis, meu caro. Escreveu Johnson. Me avise quando você ou qualquer um da Marvel quiser uma dança com um homem de preto. Completou o astro. O Simu Liu viu a mensagem e respondeu: isso não é como eu esperava acordar nessa manhã. Reagiu aí de bom humor ao comentário do Dwayne Johnson, do The Rock. Com certeza o The Rock vai arrasar com o Adão Negro, e esse filme promete ser um sucessaço de público e crítica. Vai arrebentar as bilheterias aí, esse anti-herói, esse vilão, o Adão Negro, personagem top da DC Comics, cara. Ah, e o Dwayne Johnson sabe promover seus filmes como ninguém, o cara é do jabá. Resolveu aí dar uma leve cutucada, uma leve provocada no seu colega aí que faz parte aí da rival Marvel Studios. Uma provocada aí dizendo que ninguém pode com o Adão Negro. É, meu amigo. Mas é bem saudável, eu gosto disso, a rivalidade saudável. O Simu Liu também entrou na brincadeira e ficou tudo de boa, cara. Essa rivalidade é saudável e os fãs da Marvel e da DC adoram. Sucesso para ambos. Mas que o The Rock é uma figuraça, ah, isso ele é. Esse foi o vídeo de hoje. Não se esqueça de seguir, curtir, compartilhar e principalmente comentar o vídeo. Até o próximo entretenimento. Valeu!